Nesse vídeo, eu resolvi criar um comercial para um produto da Cacau Show. Para fazer esse vídeo, eu tive que usar diversas gambiarras que eu tinha aqui em casa. Então, confere o resultado e já dá aquele apoio, deixando seu like, seguindo e marcando a Cacau Show aí nos comentários.